Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, dando continuidade ao vídeo parte 1, esse é o vídeo parte 2. Se você não assistiu o vídeo parte 1, galera, eu convido vocês a acessar a playlist aqui do canal, na galeria Som Automotivo e Placa MP3 Play. Lá vocês vão encontrar diversos conteúdos relacionados a som automotivo e residencial, tá? Se você não assistiu o parte 1, pessoal, vocês não vão entender completamente esse vídeo parte 2, mas vai dar para ver o que é que está acontecendo. Porém, no parte 1, eu explico direitinho o que é que vai ser feito nessa caixa, beleza? Então aqui, nesse vídeo parte 2, ele vai ser a parte da montagem da caixa. Depois vamos para a parte do acabamento. E em seguida, a parte de montagem e o teste final, tá, galera? Então é isso aí. Eu vou soltar aqui agora a montagem dessa caixa e vocês acompanhem aí. Agora não esquece de deixar seu like para entender que vocês estão gostando do conteúdo, beleza? Vamos lá, vamos dar continuidade. Thank you.
Oh.